São Félix de Valois, trabalhaste para libertar os cativos e vencer as obsessões e os vícios. Imploro-te que intercedas por mim junto de Deus, para que eu possa vencer os meus próprios vícios. Dá-me a força para enfrentar as minhas fraquezas e viver uma vida mais piedosa e santa. São Félix, ajuda-me a libertar-me dos meus vícios. Amém.